Se preparem para algo grande. Olá a todos, bem-vindos à Arena Globoplay, na CCXP World. Um prazer imenso falar com vocês. Eu sou o Eric Bretas, sou o líder do Globoplay. E esse ano a gente queria estar junto, né? O Globoplay adora a CCXP, não tem nenhum lugar em que a gente se sinta mais em casa. Mas está um pouco difícil, mas com a esperança de que no ano que vem, em 2021, a gente vai estar junto de novo. E por que não fazer um grande evento virtual? Por que não trazer para as plataformas digitais toda aquela força, aquela vibração, aquela energia que a gente vê na CCXP presencial? Então, é o que a gente quer fazer hoje. O objetivo principal da conversa aqui é apresentar um pouco do que a gente vai trazer para o Globoplay em 2021, os nossos lançamentos, os nossos investimentos, nosso caminho aqui para se transformar na plataforma de streaming número um do Brasil, que é o nosso objetivo. E como é que a gente pretende fazer isso, né? O que a gente quer trazer de investimento em conteúdo, nas nossas séries, novelas, tudo aquilo que caracteriza o Globoplay como a principal destino do conteúdo brasileiro no streaming, né? Eu acho que, para falar de 21, a gente precisa um pouco falar de 2020, né? 2020 talvez tenha sido o ano mais difícil da nossa geração, né? A gente nunca enfrentou uma pandemia nessa proporção. E foi um ano difícil para todo mundo, no Brasil inteiro, para todo mundo que trabalha em diversas indústrias, diversos segmentos. A gente teve que interromper a produção dos conteúdos da TV Globo, das telenovelas, né? O jornalismo se manteve fazendo um trabalho incrível, indispensável para a população brasileira, né? E o Globoplay se juntou nesse esforço também, né, de estar com o brasileiro no momento em que ele mais precisava, né? Nós abrimos muitos conteúdos, né? O Globoplay é uma plataforma democrática que tem conteúdo para quem assina e para quem também não assina. Então, nesse momento, a gente abriu muitos conteúdos, né, para pessoas que não são assinantes, e conteúdos de comédia, conteúdos que dão leveza, conteúdos infantis, aqueles conteúdos que ajudam, né, quem está enfrentando um momento tão difícil quanto esse a buscar um pouco mais de leveza na sua vida. Fizemos parcerias com o jornalismo para trazer também informação sobre a própria pandemia, né? Distribuímos especiais do G1 com perguntas e respostas para que as pessoas pudessem entender que desafio é esse, como é que elas poderiam se proteger, como é que elas poderiam se tratar, né? Fizemos ajustes na qualidade técnica da nossa transmissão, sem que a gente tenha perdido uma qualidade relevante. A gente diminuiu um pouquinho os nossos bitrates para não supercongestionar a internet brasileira. A gente chegou a um momento, né, muito crítico, de muito consumo, né, isso poderia ter impacto na infraestrutura. Então, também fizemos um trabalho técnico, né, em que a gente reduziu esse bitrate sem reduzir de maneira relevante a qualidade. Então, a gente se adaptou a esses momentos difíceis para não perder essa conexão com você. Eu me lembro de um momento particularmente importante durante a pandemia. Foi uma reunião que a gente teve com os criadores dos estúdios Globo, em que eles diziam assim: a gente precisa continuar criando, né? O fato de que a gente está enfrentando esse momento, a gente precisa encontrar formas criativas de continuar criando, claro, com todas as proteções, claro que com todos os cuidados, mas não deixar de oferecer conteúdo de boa qualidade, conteúdo original, conteúdo que as pessoas querem. E dessa conversa saíram obras incríveis, né? Saiu, por exemplo, O Diário de um Confinado, que é uma comédia que trata da pandemia, mas com um toque de leveza, com um toque de humor. Saiu o Cada Um no Seu Quadrado, né? Um programa do Paulo Vieira e do Caruso, assim, com um formato muito inovador. Saiu o Mr. Blitz, não tem um talk show. E também, mais ou menos nesse mesmo período, nasceu a ideia da gente fazer o Sinta-se em Casa, que acho que foi talvez um dos grandes destaques desse período mais crítico, né? O Marcelo Adnet, que é um gênio da raça, né? Trazendo todo dia uma crônica sobre o que acontecia no país, com muito humor, humor muito afinado, né? E muito afiado também. Então a gente está muito orgulhoso de, nesse momento tão crítico, a gente continuar mantendo a nossa produção, continuar mantendo os nossos criadores engajados e trazendo conteúdos muito importantes para você. Também quero destacar o trabalho feito pelo jornalismo. Além de tudo aquilo, né, que todo mundo viu
nos telejornais, toda a cobertura, né, sobre a pandemia, sobre as questões da política em volta dela. Estamos lançando agora, enquanto a gente fala aqui, estamos lançando o filme, né, o documentário original Globoplay, Cercados, né, que é uma obra sobre o trabalho da imprensa, né, diante do negacionismo na pandemia, né, como foi importante combater o negacionismo, né, essa pandemia que matou mais de 160 mil brasileiros, e gente que não acreditava que aquilo fosse verdade, e como o trabalho da imprensa foi importante para informar a população. Um segundo doc, esse de uma produtora independente, Por um Respiro, a gente acabou de lançar também, traz o trabalho dos médicos, né? Outra frente super importante, né? Os profissionais de saúde, os médicos, enfermeiros, auxiliares de enfermagem, que trabalharam muito arduamente para dar saúde aos brasileiros, e nós retratamos isso por meio de um hospital no Rio de Janeiro, o Hospital Pedro Ernesto. Fizemos uma série de documental de 6 episódios que conta um pouco, né, da linha de frente dos médicos e enfermeiros e profissionais de saúde durante a pandemia. Quando a gente faz um balanço, né, de tudo que foi feito no ano de 2020, a gente sente um orgulho imenso. Apesar de todas as dificuldades, nós lançamos 13 originais de Globoplay. Vocês podem ver aí na tela de vocês, né? Começamos o ano com o Arcanjo Renegado, que foi um dos nossos maiores sucessos, Todas as Mulheres do Mundo, Escola de Gênios, a segunda temporada de A Divisão, Desalma, né, que é uma série que nos enche de orgulho, As Five, né, que tem um dos fandoms mais engajados e apaixonados do Brasil, e um trabalho muito importante também na frente de documentários, né, Marielle, o documentário, Em Nome de Deus, Sandy Júnior, A História, Tiaguinho, que é um documentário musical, Arnaldo 60, sobre o Arnaldo Antunes, Por um Respiro, que eu já citei aqui, e Cercados, né? Então, de fato, enche a gente de orgulho a gente perceber que, mesmo nesse período tão difícil que foi o ano de 2020, nós não paramos. Nós mantivemos as nossas produções, nós mantivemos os nossos criadores, os nossos diretores, né, os nossos times de marketing, de operações, de inteligência, todo mundo trabalhando com muito afinco para manter o Globoplay perto de vocês. Acho que já ficou claro para todo mundo aqui a importância do conteúdo brasileiro, né, no Globoplay. O Globoplay é a grande plataforma onde as pessoas vão encontrar o conteúdo brasileiro, o melhor conteúdo brasileiro, conteúdo original, conteúdo do mercado independente, conteúdo licenciado, conteúdo que a gente encontra já de acervos e de catálogos. E essa é a nossa estratégia, né? Dar espaço para o criador brasileiro, para o conteúdo brasileiro, e continuará sendo a nossa estratégia no ano de 2021. Quero, portanto, falar de algumas dessas obras que a gente vai trazer, dessas obras brasileiras. Nós não gostamos de cancelar série. A gente brinca que aqui nós não trabalhamos com cancelamento. Então a gente começa a falar de obras que estão renovadas, né? Então, com muito prazer, a gente pode confirmar, essas notícias todas já tinham saído, mas a gente quer reafirmar aqui, né, a segunda temporada de Arcanjo Renegado, a terceira temporada de A Divisão, a segunda temporada de Desalma, a segunda temporada de As Five, e a gente acredita que aqui vai estar primeiro pronta para os nossos assinantes a quinta temporada de Sessão de Terapia. Esse ano, o Selton Mello recebe um grande convidado, né, que é o Rodrigo Santoro, que faz o papel do terapeuta do personagem do Selton em Sessão de Terapia 5. Então, acho que dessas novas renovações, a primeira que vai estar disponível para vocês é a Sessão de Terapia, quinta temporada de Sessão de Terapia. Nosso trabalho com os Estúdios Globo continua sendo fundamental, né? Os Estúdios Globo, com toda a sua seu poder de criação, né, é de fato a casa onde a gente encontra hoje os grandes roteiristas desse país, os grandes diretores, e tem algumas obras que eu quero destacar. Uma obra que a gente já apresentou na CCXP do ano passado, mas por conta de todos os ajustes da pandemia, a gente adiou a estreia dela para 2021, que é Onde Está Meu Coração. Essa obra incrível, né, do talentosíssimo Jorge Moura. Vai contar a história de uma médica, né, que luta contra a adição química, e acho que vai tratar do problema da adição química de uma maneira muito sensível, muito responsável. E vamos ver um pouquinho dessa obra, vamos ver um pouquinho das imagens de Onde Está Meu Coração.
possa perdoar e ser perdoado pelos meus erros. Me falou que me amava. Me tira daqui! Minha cabeça vira um parque de diversão. Sem gravidade. Só que passa rápido. E aí eu quero mais. It must be nice to disappear. Cadê nossa filha, Miguel? To have a vanishing act. Amanda tá passando por uns problemas. To always be looking forward. É o que eu tenho. And never looking back. A Amanda sempre foi tão forte, tão alegre. Ela é médica como eu. Ela tá viva! Você tá com uma aparência péssima. Eu sei muito bem que você tá usando, dá pra ver de longe. Mas aqui dentro você se queima. Você vai sair dessa. Que isso que ela tá fumando? Crack. Ela parece outra pessoa. Isso é uma doença. Nossa filha sempre foi criada solta. Nunca teve limite pra nada. A culpa é minha, não é? Quando você é jovem, tudo parece fácil. Nem sempre. Eu amo sua filha. E sabe como ela era? Dedicada, estudiosa, focada. A culpa é sua, da minha filha estar viciada. Me ajuda! Esquece a Amanda! Davi, tá louca. O que é isso, Davi? Esquece a Amanda! Davi! A gente tá proibido de se ver, mas eu não vou ficar separado da Amanda. Será que você entende isso? A Amanda fugiu. Dá a mão aqui. Eu te amo. Bom, então, essa é uma das nossas grandes apostas, né, para o ano de 2021. E outra grande produção dos Estúdios Globo, que eu acho que vai ter um impacto gigante, né, é Verdades Secretas 2. E o nome é esse mesmo, Verdades Secretas 2. A gente não trata como uma segunda temporada de Verdades Secretas, porque o tempo passou, né, e a nossa protagonista, né, vivida pela Camila Queiroz, ela tem novas questões, novos problemas e tem mudanças no elenco também, né, embora tenha uma parte relevante de atores do elenco original. Mas é uma nova abordagem da história da Angel e é um trabalho incrível, que está sendo escrito pelo Valcir Carrasco, e a direção é da Amora Maltner. São Paulo vai ser uma personagem muito importante da trama. A gente vai testar um formato novo, é uma obra que vai ter 50 episódios, né? Então acho que vai ser durante um bom tempo, as pessoas vão poder curtir uma história que foi a grande sensação de 2013, quando ela foi lançada originalmente. Então a gente bota muita fé em Verdades Secretas 2. A gente acha que vai ser um dos grandes lançamentos do Globoplay no ano de 2021, e com esse formato especial de 50 episódios. Seguindo aqui na nossa parceria com os Estúdios Globo, a gente também pode falar da renovação de Aruanas, né? Eu não citei ali quando a gente falou das renovadas, mas também é uma obra que a gente espera ter no fim do ano, né? Aruanas, a segunda temporada de Aruanas, que dessa vez não será sobre a Amazônia, né? As questões que vão ser enfrentadas são questões ambientais, claro, que é o foco da série, mas dessa vez vamos falar sobre poluição do ar, né? Então a gente traz para o sudeste do Brasil a história de Aruanas, e foi um grande sucesso. A primeira temporada de Aruanas foi sucesso no Globoplay e foi sucesso na TV aberta, e a gente espera com muita ansiedade a segunda temporada. Bom, falamos bastante das séries dramatúrgicas, agora eu quero falar de um gênero que vem se tornando cada vez mais importante no Globoplay, que são os documentários, né? Os documentários e as séries documentais. A gente tem muita novidade nesse ano, não vou conseguir antecipar todas aqui, mas quero antecipar algumas. A gente já vai começar o ano, logo no primeiro trimestre, com uma produção da Globo, do Esporte da Globo, uma biografia, né, uma série biográfica sobre um personagem muito controverso do Rio de Janeiro, que é o Castor de Andrade. Então, eu tenho o prazer de anunciar Doutor Castor,
que é uma série que está incrível, né, que conta a história não só do personagem, mas de todo esse contexto do jogo do bicho, da contravenção, de como que a contravenção conseguiu, durante muito tempo, conviver até mesmo nos palácios e na política e nas altas rodas da sociedade carioca, como é que houve essa fusão de interesses em alguns momentos, né, inclusive de políticos, né? É uma história que vai falar muito de crime, né? Mas de um jeito também, eu diria que com uma certa descontração, com uma certa leveza, né? Então é um documentário sobre uma figura muito interessante que ajuda muito a entender o Rio de Janeiro, né? E essa dualidade às vezes que a gente vê do Rio de Janeiro, né? Um pé ali, né, na vida formal e uma certa informalidade que às vezes até tem algumas conexões com o crime. Acho que é uma obra que está super interessante. Outra série documental que vai ter um impacto muito grande, ela já foi objeto aqui da CCXP do ano passado, é o Caso Evandro, né? Por conta aí das mudanças com a Covid, a gente fez alguns remanejamentos no nosso calendário, mas eu já posso confirmar a estreia de O Caso Evandro no Globoplay no mês de março, de 2021. Uma grande obra baseada no podcast dos Projetos Humanos, né, do Ivan Mizanzuki, e que vai contar a história desse crime, né? E que levou a uma série de equívocos da polícia, dos responsáveis pela investigação. É uma história de arrepiar. É uma história que ela surpreende muito quem assiste, especialmente quem não conhece ainda os detalhes desse caso, e joga luz sobre muitas questões de como é que são feitas investigações policiais no Brasil. É uma obra que eu diria que ela é indispensável para quem se interessa pelo tema de documentários. Também vamos ter documentários que vão falar de música, né? Então eu confirmo aqui o que já foi divulgado pela imprensa. São duas obras que a gente está muito empolgado. É um documentário sobre Alesha, que é esse talento emergente, né, do funk. E que a gente vai contar esse início. Ela é muito jovem ainda, mas é uma menina incrível, né? Muito inteligente, né? Que fez faculdade de engenharia e virou um dos expoentes do funk, e que vai ganhar uma obra para contar esse início de carreira dela. A carreira dela está só começando, a gente tem certeza que vai muito longe ainda, mas a gente já acha que vale a pena contar a história da Alesha. E uma outra grande personagem, que é a Ludmilla, né? Também vai ganhar uma série documental aqui, uma parceria, com o Multishow. Show, que são obras que a gente planeja aí, se tudo der certo, né, para o primeiro semestre de 2021, e que vai agradar bastante, né, os fãs do funk, da música mais moderna, da música popular. Esse jeito que a gente já vem experimentando de misturar as histórias com a música, coisas que a gente já vem fazendo com Luan Santana, com Marília Mendonça, com Thiaguinho. Então, mais dois talentos que vão ganhar as suas séries documentais, né, que é a Alesha e a Ludmilla. Bom, vamos mudar de assunto agora. Vamos falar das nossas séries internacionais. Como vocês sabem, o Globoplay tem como missão colocar tudo junto, né? Tudo, e por tudo é tudo mesmo. É novela, é série, é documentário, é filme. Então vale a gente falar um pouquinho das nossas séries internacionais, com os nossos parceiros, né? Os estúdios internacionais, produtores independentes. Então a gente tem algumas estreias importantes. Eu posso começar destacando Por que as Mulheres Matam? Why Women Kill, uma série distribuída pela CBS e que vai ser uma das nossas primeiras grandes estreias já agora no mês de janeiro. Logo no começo de janeiro, a gente traz essa série incrível, estrelada pela Lucy Liu, que conta a história de crimes que acontecem, né, por mulheres que não gostam muito de lidar com a infidelidade dos maridos. E tem um elemento muito interessante, que tudo se passa na mesma casa, só que em diferentes momentos, né, em diferentes décadas. Então tem um aspecto visual, uma série muito bem trabalhada visualmente. É um grande destaque logo da nossa estreia no Globoplay. Que é outra grande estreia, Transplant, que é uma série que fala de um médico que é um refugiado sírio que vive no Canadá. Então é interessante ver que a gente, mudando um pouco de paisagem e mostrando uma história que se passa no Canadá. E de repente, num belo dia, ele se vê numa circunstância, né, num acidente em que o serviço dele é necessário, né? Ele não está legalizado para trabalhar, mas as circunstâncias fazem com que ele precise atender a pessoas e isso muda completamente a vida dele. E é uma grande trama. Eu acho que Transplant, para quem gosta de série médica,
Eu acho que vai colocar as séries médicas num outro patamar, né? Trazendo também a questão dos refugiados. É sem dúvida nenhuma, uma grande que a gente está estreando no começo do ano, um exclusivo do Globoplay. Agora é uma série que tem um fandom incrível, né? Podemos confirmar Wynonna Earp no Globoplay. A gente traz as três primeiras temporadas e a quarta temporada também, que será exclusiva do Globoplay, né? Todo mundo querendo muito essa quarta temporada de Wynonna Earp. Portanto, a gente pode confirmar para esse fandom apaixonado, pediu muito nas redes sociais, traz Wynonna Earp, e a gente ouviu os fãs da série e fomos atrás e adquirimos, trouxemos para o nosso catálogo. Outra grande estreia, Coyote é uma série que se passa na fronteira dos Estados Unidos com o México. Ela é de um agente da fronteira que passou a vida impedindo, né, que imigrantes mudassem de lado, né, que os imigrantes viessem para o lado dos Estados Unidos. E, de repente, uma circunstância na vida dele faz com que ele tenha que estar do outro lado, que ele tenha que ajudar uma mexicana a passar pela fronteira ilegalmente. E isso traz grandes questões. Isso é uma série que ela é uma série de ação, mas traz questões bastante profundas, né? Se a gente lembrar que até anos atrás tinha gente que defendia a construção de um muro, né? Então, acho que essa série vai dialogar muito com esse momento da história americana. E é uma produção dos nossos parceiros da Sony, que a gente vai apresentar com muito orgulho no Globoplay. Quero também falar de algumas séries que já estão no catálogo do Construíram fandoms muito grandes e que a gente quer confirmar. Claro que eu começo falando de The Good Doctor, né? Então, quarta temporada de The Good Doctor, a gente já está mirando a estreia dela em março, né, trazendo a quarta temporada de The Good Doctor, e os sucessos do Globoplay. A gente já pode confirmar a terceira temporada de Manifest, a gente pode confirmar a terceira temporada de A Million Little Things, que a gente traduziu aqui como Um Milhão de Coisas, né? A gente pode confirmar a segunda temporada de Evil, a gente pode confirmar a segunda temporada de Nancy Drew, a terceira temporada de Charmed, Nova Geração, e vem muito mais coisa por aqui. Eu não posso adiantar tudo, mas tem muita coisa boa vindo. E quero também dizer que para os amantes de novelas turcas, pois bem, o Globoplay está começando a trazer novelas turcas. Por enquanto, eu posso confirmar já a aquisição de Fátima Gül, que vai fazer parte do nosso catálogo, e estamos aí atrás de outros grandes títulos que vêm sendo pedidos nas redes sociais, que vêm sendo pedidos pelos... Então, novelas turcas, atenção, hein? Estamos aí. Bom, já que a gente está falando de novela, claro que a gente das nossas novelas, né? Das novelas brasileiras, das novelas da Globo. No ano de 2020, a gente lançou um projeto que, a cada duas semanas, traz uma novela clássica de volta para o nosso acervo. E no ano de 2021, esse projeto continua com uma turbinada. A gente passa também a trazer, alternando com as novelas, temporadas antigas de Malhação e minisséries. Então, em 2021, a gente vai ter 26 reestreias, né? São títulos que vão ser resgatados para o nosso acervo, incluindo novelas, temporadas de Malhação e minisséries. Eu não posso dizer todos os 26 aqui, né? Não vamos estragar tanto as estreias, mas eu vou dar alguns spoilers, né? Então, eu começo com Chocolate com Pimenta, que é um título muito pedido nas redes sociais, está em exibição no canal Viva, né? E logo depois que terminar a exibição no Viva, vem para o acervo do Globoplay. Já em janeiro, eu posso confirmar Chocolate com Pimenta no Globoplay. O que mais que eu posso falar para vocês? Para quem tem mais de 40 anos, talvez tenha aí na sua memória afetiva, né, a querida Vereda Tropical. Então, Vereda Tropical é um título que a gente também pode confirmar para o ano de 2021 como sendo resgatado. É uma novela que ela nunca foi exibida depois da sua exibição em 1984. Então, ela é praticamente uma novela inédita, né? Reinédita. Agora, para quem é noveleiro mesmo, né? Para quem tem aquele sangue de noveleiro, eu posso também dizer que a gente vai ter alguns títulos dos anos 70, né? Novelas que fazem parte da história da televisão brasileira, né? Posso confirmar, por exemplo, Pai Herói, de Jeanette Claire, e posso confirmar também Pecado Capital, que vai estrear no acervo do Globoplay em 2021. E posso também confirmar duas temporadas de Malhação, que são muito queridas e muito pedidas pelo público, né? A Malhação 2004, de Ricardo Hofstetter, e a Malhação 2000, de Andréa Maltaroli.
acho que vão fazer um sucesso muito grande. Eu acho que o público espera muito por esses personagens, esses ícones aí da história desse título tão importante que é a Malhação. Com isso, a gente continua a nossa conversa e renovando aqui o nosso compromisso de sempre trazer conteúdo de qualidade, de sempre ter as melhores séries, os melhores criadores do Brasil, os melhores atores, o elenco, os melhores técnicos. É isso tudo que faz do conteúdo da Globo o conteúdo que é amado pela população brasileira e agora amado também nessa plataforma emergente, nova, cheia de vibração, cheia de força, que é o Globoplay. É isso, que vocês todos tenham um grande evento, aproveitem a CCXP e ano que vem, se tudo der certo, estaremos juntos de novo presencialmente. Um abraço, até lá.